A Fogueira dos Mortos. Era uma noite fria de sábado. 3 amigos, Rafael, Diego e Bruno, decidiram acampar no meio da mata, longe de tudo. Queriam reviver os velhos tempos da adolescência. Uma fogueira, algumas bebidas e histórias de terror. O fogo estalava e o som dos grilos se misturava ao vento. Rafael, o mais corajoso, abriu a roda de histórias. Vocês conhecem a lenda da Fazenda do Medo? Dizem que há 100 anos, 3 garotos foram encontrados carbonizados em volta de uma fogueira, bem aqui na região. Diego riu, mas sentiu um arrepio subir pelas costas. As árvores ao redor pareciam se aproximar a cada estalo da madeira. Ele respondeu: "Tá de brincadeira, né? Justo aqui?" Rafael sorriu. "É só uma história, cara." Mas enquanto falava, o fogo tremeluziu, como se uma brisa gelada tivesse passado por ali. Bruno, o mais quieto do grupo, olhou para o chão e notou algo estranho. 3 marcas circulares queimadas na terra, meio apagadas, como se antigas fogueiras tivessem estado ali antes. "Olha isso!" disse ele apontando, mas os outros nem ligaram, continuaram rindo e bebendo. Minutos depois, Diego resolveu contar o segundo causo. Dizem que o espírito dos garotos aparece sempre que alguém acende uma fogueira neste lugar. Eles repetem a mesma noite, sem nunca perceber que já morreram. O vento aumentou. As chamas se esticaram, iluminando os rostos deles. Por um instante, Bruno achou que o rosto de Rafael parecia diferente. Pálido, coberto de fuligem. O fogo estalou mais forte, e no meio da fumaça 3 sombras pareciam se mover, circulando o grupo. "Tá vendo isso?" murmurou Bruno. Mas Rafael e Diego apenas o encararam, imóveis. Então, Bruno olhou ao redor e percebeu algo impossível. As árvores estavam queimadas, o chão coberto de cinzas, e onde antes havia mata viva, agora só havia terra carbonizada. A fogueira crepitava no centro de 3 esqueletos chamuscados. E no reflexo das chamas, Bruno viu seus próprios ossos queimando, enquanto as vozes dos amigos ecoavam em coro. "Toda noite a gente conta a mesma história. Toda noite a gente queima de novo." A câmera que eles usavam para registrar o acampamento continuou filmando por horas, mostrando apenas o fogo apagando lentamente. No final da gravação, uma voz sussurra: "Se você acender uma fogueira nesse lugar, a história vai recomeçar. Inscreva-se no canal History Horror, se tiver coragem."